Aí, rapaziada, vamos ver se a gente vai aqui para o México para dar uma testada na bicha. Para cima. Bora ali dar um acelero na bicha e ver como que é. Não, tá suave. Aí, rapaziada, não estava gravando até a chegada aqui, mas mano do céu, velho. Que moto nervosa, empinou, saiu de lado, ela não sabe se empina, se distraciona. O bagulho é bruto demais, velho. E é isso, vamos dar uma testadinha nela aqui. Ver a velocidade dela. Final, se demora muito para chegar ou não, como que é. Louca demais a moto, rapaziada. O posicionamento de pilotagem dela aqui é bem da hora. Isso aqui dá um pouquinho aberto. Ela não é tão curtinha quanto a CBR. Então eu sou grande, mano. Pra mim fica bom, entendeu? Lembrando que cada piloto tem um ajuste, cada piloto tem um acerto na sua moto, entendeu? Então tem pilotos menores, eu sou um pouquinho grande. Eu tenho 1,84 de altura. De macacão, os bagulhos ficam com 1,88, 1,87. Por causa que a bota é alta, né? Cortou 14.000 giros. De frente não vai dar para acelerar porque não dá para enxergar nada, né? Tem que acelerar na volta. De tarde, uma H2 e uns retão. Tá suave. Tem que ver aqui que ela tá cortando a 14.000 giros. Então tem que dar uma olhada. Nossa, e ainda tá frio, mano. Aí sim, agora sim. Que daí frio ela anda mais, entendeu? Mais gostosa ainda. Nossa, mal abri a viseira, já tomei uma pedrada.
vai ficar aqui? Tá de boa. Tem muita restrição, rapaziada. Tem muita restrição, mas é boa pra carenar tudo. Até boa. Bem forte. E tem que aprender, né? Porque tipo, ela corta. Forte o bagulho, hein? Bagulho forte, mano. Aproveitar que não tem ninguém agora. Vamos parar também, que acho que esse pneu aqui não aguenta. Eita, desligou. Bicho é forte, rapaziada, mas tem muita, muita restrição eletrônica. Olha o pé da máscara.
Ixi, é forte, hein, mano. Mas tem muita restrição eletrônica. É? O que que deu ali? Ah, ela pra ficar boa, boa mesmo, tem que... Não, tem que fazer o remap, assim, que... fazer o fusão. É. Mas, ó. Tá derretendo o bagulho aqui. É, primeira vez que ela acelerou de verdade. Ó o pisca. Ó o pisca. Olha o pisca da H2, olha o pisca da H2. Meu Deus, velho. Olha o pisca da H2, olha o pisca da H2. Meu Deus do céu, velho. Olha isso aqui, cara, que loucura, velho. O pisca foi embora, velho. É o pisca da H2. O pisca foi embora, velho. Deixa eu filmar pro Instagram também. Misericórdia, velho. Aí, pelo jeito é a primeira vez que essa H2 V299 tanto tempo, velho. Olha o pisca. Não, velho. Ainda bem que o pisca já tava derretido, hein, tio. Não vou ter que pagar, senão eu vou ter que pagar. Terminou de derreter. O barulho dessa moto é doido, né? É louco, mas, rapaziada, o bagulho é louco. O bichão não é forte, olha o jeito que eu tô, ó. Tremendo. Não, minha mão tá gelada, só. O que vamos? Caralho, velho. Top demais. Oh, my God.